Sou Abílio Ferreira, escritor, e começo a minha leitura da cidade de São Paulo, o meu percurso aqui pelo Largo da Memória. Hoje, 20 de setembro de 2020, nós vamos realizar o terceiro cortejo em memória de Chaguinhas. Chaguinhas foi condenado, executado na forca no dia 20 de setembro de 1821, no contexto das guerras da independência do Brasil. O meu ponto de partida para entender a cidade de São Paulo é esse lugar aqui, a região do Pix, que tem como principal referência o Largo da Memória, onde nós estamos, o Obelisco do Pix, que foi inaugurado aqui em 1814, no momento em que a cidade de São Paulo ainda era um vilarejo pobre, sem importância no cenário nacional. Então aqui a gente vê uma cena desse lugar como ponto de parada, onde as mulas param para beber água e onde a população também vem buscar água para abastecer as casas. Essa população é a população que serve as famílias, portanto, a população escravizada daquele período. Então nós vemos ali duas representantes desse segmento, duas mulheres negras que vêm buscar água, né? Uma delas conversa com um soldado imperial, que está naquele momento ali encostado no chafariz, numa posição de descontração, de familiaridade, de proximidade. Vemos que em todo chafariz tem uma vigilância, porque o chafariz era local de convivência, mas também local de conflito. E hoje é o terceiro cortejo porque nós inauguramos essa ação, essa atividade, em 2018, que foi um momento logo posterior a dois acontecimentos ali na Liberdade, que foi a demolição do prédio ao lado da Capela dos Aflitos e a mudança do nome da praça e da estação do metrô Liberdade. Uma maneira de criar uma narrativa única para um lugar que é diverso, cuja ocupação é diversa. Aqui a gente tem a sede da Educafro, né, que é o primeiro cursinho popular, creio que seja o pioneiro, né, o cursinho popular para a inclusão de negras e negros e pobres nas universidades. Né. Ele surge mais ou menos simultaneamente com a campanha pelas cotas nas universidades. Né. Na verdade, o que a gente nota é que a população paulistana continua produzindo resistência nesse lugar. No último dia 9 de setembro, foi publicado no Diário Oficial do município o decreto que transforma o terreno ao lado da capela, onde foi demolido aquele sobrado, em utilidade pública, em área de utilidade pública, o que é o processo já de desapropriação daquele terreno. Né? Segundo o prefeito anunciou para a população através da imprensa, o edital para a construção do memorial vai ser lançado ainda este mês de setembro e pretende-se entregar esse memorial pronto no final de 2021. Então, é mais uma conquista do movimento, né, que desde junho de 2018 tem se organizado por meio dessas agendas de mobilização. O Cortejo em Memória de Chaguinhas é uma delas, né, porque independente da criação do memorial, a gente está se organizando para nos apropriar do patrimônio, né, erigido pelos povos originários do Brasil e da África. Né? Existe um patrimônio diverso e muito grande na cidade, que alguns estão sob a tutela do poder público, outros ainda não foram devidamente identificados. Mesmo aqueles que foram reconhecidos, muitos estão sem programa de preservação ou de valorização. Então o movimento tem o objetivo de promover esse trinômio, né? Reconhecimento, preservação e valorização do patrimônio cultural erigido por esses povos. E essa região é onde se instalou, ao longo do século XIX, durante 100 anos,
o sistema de criminalização e punição, né, da população que contrariar os indesejáveis do sistema colonial e escravista, né? Então nós tínhamos aqui a Casa da Câmara e Cadeia, que os vereadores é que administravam a cidade. No andar de cima ficava a Câmara e no andar de baixo ficava a cadeia. É uma estrutura presente em todas as cidades coloniais, né, portuguesas. É, outra estrutura muito presente nessas cidades era a presença do Pelourinho, né? Então o Pelourinho era símbolo de poder, símbolo de que havia a presença do Estado, representado pela coroa e pela igreja naquele momento. Então o Pelourinho servia tanto como marcação administrativa, mas também de punição, né? Nesse caso aqui, ele ficava ali no atual Lago 7 de Setembro, onde ficava o Pelourinho. Então, veja, bem onde tinha uma capela construída por uma Irmandade Negra, né, você tinha esse sistema de punição, de criminalização e punição. Sistema que permanece aqui por conta da presença do Fórum João Mendes, né? Daqui, as pessoas passavam pela Igreja da Boa Morte para fazer a sua última oração e seguiam para o Largo da Forca, aqueles que iam ser executados para sofrer a pena máxima lá no Largo da Liberdade. É essa a narrativa que se inicia aqui. Como vai? Tudo bom? Senhor Tenente Gruvia, como vai, Tenente? Nós já estamos preparados aqui. Parece que quando acabar a missa, que os senhores começarão o deslocamento. É, nós vamos fazer o deslocamento. Sim. Quem solicitou para vocês? Você sabe dizer, não? Porque nós não solicitamos. Foi o coronel, na verdade é uma ordem de serviço, né? Foi assinada pelo nosso coordenador operacional do nosso batalhão. Sim. Né? Bom dia, tudo bem? Vocês vão ficar por aqui, né? Porque a gente tem essa opção também de ficar. Eu pretendo ficar aqui por fora também, esperando terminar a missa e tal, pra gente. Legal. Ótimo. Oi, tudo bem? Como vai? Tudo bom? Olá. Eu quero agradecer aqui a oportunidade, né, de falar para essa comunidade. Com a demolição do Sobrado, abriu-se a possibilidade de fazer escavações arqueológicas ali naquele terreno, né, porque já havia essa área já era identificada como uma área de interesse arqueológico, né, porque a rota Glória Lavapés é uma rota usada pelos tropeiros desde o ciclo do ouro, né, que levava a Santos. Então a maior área de interesse arqueológico da cidade de São Paulo é aquela região ali. Então nenhuma intervenção pode ser feita nessa área sem que haja uma autorização do Departamento do Patrimônio Histórico. Por conta da demolição do Sobrado, houve a escavação ali e foram encontradas 9 ossadas de pessoas sepultadas ali no século XVIII. Né? Século XVIII, como a gente sabe, era um momento em que ainda vigia o regime escravista e o período colonial. Né? Então, agradeço muito a oportunidade. Tenho um bom fim de semana e quem puder nos acompanha nesse cortejo. Obrigado. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha Padroeira do Brasil, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Eu estava fazendo uma continha básica, se em cada um daqueles lotes ali que cercam, que hoje ocupam aquele quarteirão, o Galvão Bueno, dos Estudantes da Glória, se em cada um daqueles lotes tiver 9 pessoas sepultadas, né, ali deve ter mais ou menos uns de 10 a 15 lotes ali. Ah, ótimo, obrigado. Essa aqui já foi produzida, já, essa velhinha aqui. Nós temos ali cerca de 90 pessoas sepultadas. Provavelmente poderia ser um cemitério em volta, como costumava ter em várias igrejas, não? É exatamente isso. Ali, o Beco dos Aflitos é aquela alameda que tem em todo cemitério. Sim. Tem uma alameda que leva para a capela no fundo e em volta, Rua Galvão Bueno, dos Estudantes da Glória, essa quadra toda era o cemitério. Sim.
Então ali, se a gente fizer uma fotografia de um momento, né, foram achados 9 esqueletos ali, fizemos uma fotografia de um momento, deve ter umas 90 pessoas sepultadas num determinado momento. Mas se nós fizermos a conta do período que o cemitério funcionou, foi durante 83 anos, né, de 1775 até 1858, vamos supor que houvesse um sepultamento por mês. Estou fazendo uma conta bem por baixo. Numa cidade pequena e tal, né? Um sepultamento por mês, nós teríamos cerca de 900 pessoas ao longo desses 83 anos sepultadas ali, né? Então é um contingente significativo da população, né? Quando se consegue implantar a independência, os brasileiros, né, já livres de Portugal, começam a desenvolver um projeto de nação. O que nós queremos para o Brasil? E desse Brasil, desse sonho de Brasil, não fazia parte nem africanos e nem indígenas, mas europeus, né? Num primeiro momento, indígena. Num primeiro momento, houve uma valorização, por isso que boa parte dos logradouros da cidade tem nome indígena, né? Ibirapuera, Anhangabaú, né? Itororó e assim por diante. Então, em princípio, havia uma coisa de valorizar o nativo, né? Como para inspirar o projeto de nação. Mas um nativo que já não existia mais, só existia como símbolo, né? Porque já haviam todos sido expulsos da região urbana, por causa da urbanização, ou mortos pelas doenças e tal, como nós sabemos, né? Então havia uma inspiração indígena, mas concretamente era uma nação que queria ser europeia, né? Por isso que há essa troca de nomes. Então, no lugar onde era o Pelourinho, Largo 7 de Setembro, né? Então por isso esse percurso, e agora nós já vamos encaminhar pro Largo da Forca. Beleza? Vamos embora. Aqui é um ponto estratégico para a gente fazer essa entrada aqui na Liberdade, porque daqui nós podemos visualizar o início do cemitério, né? Então aqui nós temos, nessa quadra aqui, começa o cemitério dos Aflitos. Rua Galvão Bueno, que hoje é a rua mais movimentada do bairro da Liberdade, né? Rua dos Estudantes, que desce aqui até a Rua da Glória. Esse quarteirão é que forma o cemitério dos Aflitos, né? E aqui é o Largo da Forca. Sem prédio, é um morro. Todo mundo pode ver, apesar de ser um lugar periférico da cidade, mas é um lugar onde se marcavam as grandes... aquele espetáculo que é você assistir uma execução, né? Já imaginaram, né? Assim como hoje o pessoal vê um corpo, né? Vê um corpo, para todo mundo para ver. Imagina o que é assistir um enforcamento. No Haiti, uma ilha, né? Ilha de São Domingos, a população negra escravizada lá mataram todos os brancos e assumiram o poder no Haiti. Imagina o tamanho da população escravizada no Brasil, a extensão do Brasil, o que seria isso, né? Então havia um receio muito grande de que aqui se transformasse num Haiti. Então era preciso acabar com todos os exemplos de rebeldia, de questionamento do regime. Daí a insistência de matar Chaguinhas. A Revolução do Haiti estava muito próxima, cerca de 20 anos, do ponto de vista de que eram elites assombradas ainda por esses acontecimentos que vinham se espalhando por toda a América, né? Essas lutas pela independência, essa inspiração na república, na liberdade. Por isso o nome Liberdade, porque havia um desejo de liberdade. Sou enterrado na Rua da Glória, lembre de mim se passar por aqui. Sou fato oculto da tua história, mas veja, ainda estou aqui. Estou enterrado na Rua da Glória, lembre de mim se
passar por aqui. Sou fato oculto da tua história, mas veja, ainda estou aqui. Mas veja, São Paulo meu, esse não é mais outro adeus. Dias e dias se foram, sei, Pauliceia desvairada me acordou. Na voz dos meus desfila esse lamento, pranto de outros tempos. Quando a corda se rompeu, lembrança de tempos inglórios que um dia se quis esquecer. História de negros despertos que um dia ainda hão de rever. Não caia na velha armadilha, fazer poesia pra luz da cidade. Se lembre, pagarão com sangue pra ter liberdade. Lembre que estou na rua da glória. Aqui sou a tudo da tua história, mas veja, ainda estou aqui.